próxima chama-se Nazaré, um tema que eu escrevi para um documentário sobre as ondas da Nazaré e sobre como o mar pode ser perigoso na Nazaré. Mas isto aplica-se a todas as vilas em que as pessoas têm que ir para o mar para viver, como a comunidade dos pescadores, dependem do mar para viver. E a Vila de Nazaré ficou conhecida porque houve uns surfistas que foram a surfar umas ondas gigantes, e o documentário até era sobre isso, mas eu gosto de dedicá-lo àquelas pessoas que tiveram quase como esquecidas, porque eles sempre foram para o mar durante anos, mas ninguém fez um documentário sobre eles. Fizeram um documentário sobre uma havaiana que foi surfar uma onda gigante. Portanto, esta é para aquela malta que vive da pesca e que vive lá na Nazaré. Chama-se Nazaré, espero que gostem. Thank you.
guards beating me. I lose my hand. She takes the best out of me. After all, it has been such a great and joyful sin. Chama-se Whatever Happened to Our Love. E é mais uma.
Vocês e a toda esta equipa que nos trouxe aqui este sítio incrível, muito obrigado e até uma próxima. Valeu, beijinhos, fiquem felizes. Esta é uma música que eu escrevi para as minhas duas filhas gêmeas, que me tirou o sono há precisamente 2 anos e 4 meses. Não, e 4 meses e 1 dia. Chama-se Double or Nothing. There's more to know than this, I'm sure. So why don't you cut me some slack? I got my own 2 feet on the ground, so I can't I see the right track. Double or nothing, I guess I found something. To me,
was the same. Some may have everything, some may have less, but I love you and this I confess. Ser uma música nossa, mas esta é a nossa versão. E para nos despedirmos em grande, divirtam-se e muito obrigado. Para o ano, cá estaremos. Going down, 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 down.
próxima. Muito obrigado por este momento. Esta então vai para todas as bandas que andam aí pela estrada para cima e para baixo. E que às vezes não tem ninguém a ver à frente, mas hoje tem assim, como nós, temos a sorte de estar aqui todos a ver o nosso concerto. Portanto, muito obrigado e muito obrigado por estarem aqui hoje. Valeu. Então, à próxima. Esta é mesmo a última, depois eu vou mandar embora. Chama-se Fight. Thank you.
Thank you.